vai sair. Me digo que o carvão já virou brasa e a carne já tá pronta pra servir. Prefeito, o pessoal aqui tá bravo, só se fala na amarela por aqui. Tão dizendo que esqueceu da gente, nós não te damos motivo pra sumir. O meu vizinho tá bravo, o meu compadre tá bravo, e a mulher, meu Deus, não dá mais pra aguentar. O meu vizinho tá bravo, o meu compadre tá bravo, mande amarela pra nossa estrada voar. Linha Pessegueiro, município da cidade vizinha do Marquinhos. A 200 metros, uma retro pequena da Prefeitura Municipal de Laranjeiras. Uma estrada do município vizinho. O que será fazendo? Favorecimento a alguém? O que será que aconteceu aqui nessa estrada no dia de hoje? Onde máquinas grandes, pesadas, estão a serviço de quem? Da Prefeitura do município vizinho? Favorecimento para quem? Ninguém aqui sabe o que aconteceu. Prefeito, por favor, mande um recado. Ou notícia se a amarela morreu.